Sempre que se porta o seu Big Brother, vai pro Big Brother, Clécio Julião! Zero. Mazinho Bozada é a serva, calda do boi, já faz a hora. Mazinho Bozada é a serva, 1515 descendo. Aí Mazinho vem perto aqui no Senna. Aí Mazinho, Mazinho Bozada! Zero. Abraçadinho, foi na Vinocena, vai caminho. Ele desce a serva, calda do boi, já fez a volta, 1528. Vai na Cícara, cresce, perna Vinocena. Concorrendo ao campeonato nacional, portal. Vai, Fernandinho, vem Hidromelo, vai, Fernandinho Vinocena. Olha o boi. Vem Hidromelo, não descendo, vem Morão, vem Celso Júnior, vem Celso Vitório. Aí Hidromelo, Hidromelo vai na calda do boi. E já volta, desce pra faixa, Hidromelo, saca. Zero. Dois. Cristiano vem na volta da calda do boi, do Grêmio Bonito, vai descendo. Vem Morão, vem Trudones, vai Cristiano descendo. Zero. Essa Hidromelo, Hidromelo vai Hidromelo. Hidromelo já serve a calda do boi, já fez a volta, vai 5, 4, 3, descendo, vai Tony Senna. Aí descendo, Ítalo Nunes. Zero. O parque do Dugão, descendo da Petrolina, vai descendo, vem Paulo Melo, aí o Fim descendo. Zero. Ele Morão, Paulo Melo, Paulo Melo, esse é o Serra, calda do boi, vem na marca, Morão, na marca que teve agora. Vai Carlinho Senna descendo na calda do boi, botando assim pela cash, vai Carlinho Senna. Zero. Campeão grande, vai para aí, descendo, vem Murilo Alexandre, Murilo, vem Morão, vai na marca, descendo, desce, desce da cara. Zero. Ei, Murilo Alexandre, Murilo, que tá no vai descendo. Ei, Flávio Maia, ei, Bombinha. Vai, Murilo, descendo. Zero, por fora da faixa. Adoi. É caro, desce, vai na calda do boi, dessa dupla, 5, 5, 7, vai descendo, vem no Morão, vem dentro, na 5, 30, vem no Morão. É caro, desce, na calda do boi. Aí, já volta, é caro, descendo. E é vida cá. Zero. O Brasil desce na calda do boi. Aí, descendo, né, vida cá. Zero, separa da boiada. Dupla vem de Morão, pra pista, se apresenta, vem aí, vem Suero. E o Danilo, recebe a calda do boi. Aí já volta, nessa dupla, 1560, vai descendo, vem do Melo. Aí desce na Suero. Aí a Suero descendo, mas foi embora. Zero. Vem do Domingos, vira aí, vai boi. Vem do Melo descendo, representando o Turubim, café da volta na calda do boi, 1560, vem descendo. Vem Thiago Lins. Aí descendo, Dudu Melo. Zero, fechamos da fase. Cato Bias, a Thiago Lins, o patrão de assim trabalha a posição legal, vai ser a calda do boi. Na volta, volta, vai descendo, vem André Guerra, vem André. A Thiago Lins descendo, é Fortaleza, vai o Ceará, vai Thiago Rolim. Zero. André Guerra, vai André Guerra, vai Renato Bias, é 560 dele. Aí descendo, vem Beto Filho e Renato Rio. André Guerra desce, fez a volta com o Dudu, vai André Guerra, vai André. Zero. Morão, outra pista, vem aí, foi dessa dupla, 5-1, vai descendo, vem Bombinha, Bombinha vem agora, vai Beto Filho, desce Beto Filho na calda do boi, aí descendo, né, vida carga. Zero, separa, separa não, fica calado. Descendo, a 5-1, é Bombinha, vem Bandido Júnior, vem a 5-7, a 5-3, desce Bombinha, vai na calda do boi, fez uma Bombinha, antes da defesa do Natal, vai Bombinha, vai Bombinha. Olha o boi. Vai descendo. Desce Abel. Vai na calda do boi, que faz a volta. Vai descendo. Vem comigo, vamos por não. Aí Abel descendo. Desce, desce da cara. Zero. Muito de bom. Valeu. Vai para o Domingo do Nome. Desce na calda do boi. Desce a dupla 575. Vai descendo. Vem no Morão. Em Tiago Pessoa. Em Vanderi. Aí Romildo descendo. Zero. Ele Morão, vem Thiago Pessoa, vai Thiago, vai Thiago, vai Thiago descendo. Esse Thiago é o Museu, vai Paraíba, vem José Clementino. Esse Thiago vai na calda do boi, desce o Thiago Pessoa, vai Thiago Pessoa. Zero. Desce, trabalha agora na posição, né, vai na calda do boi. José Clementino descendo, é 622. Em vai do Morão, Gerardo e Filho. José Clementino desce na calda do boi. Aí Clementino descendo, tranca na mão direita, vai Valsolo. Zero. Vai da volta, vai descendo, vem Duan. Vem Duan, vem Alex Xavier. Aí vovó descendo, trabalha, tranca na mão direita, vovó. Zero. Duan foi descendo, Aurelia. É o pai, dupla de Caruaru, fazendo Mariana, Caruaru. A 737 descendo, vem Duan, vem Amadeu. Aurelia descendo, desce, deve da cá. Zero. Eu quero descer, deixa descer. Essa Amadeu, Amadeu descendo, Amadeu vai ser a bacana do boi, já fez a volta, 1750 descendo, vem Melado. Emelado, vem Danilo. Aí Amadeu descendo, trabalha, chama na canhota, Amadeu, solta. Zero. Cadê o Jorge? Esse Jorge iniciado na calda do boi, sendo sempre descendo, vai na água, Daiane Kiss. Aí a 755 descendo, vem Emelado, vai tomar todo morão. Aí descendo, o Santos Cirilo descendo. Valeu, boi. Tem que ser também, morão, vai direto na turma, 7776. Aí descendo, leva na calda do boi, descendo, na calda do boi, descendo, na 762. Aí Everton descendo pra faixa, desce e leva pra cá. Zero. Foi.
Esse Henrique nessa 7-0. Esse Henrique nessa na quadra, depois já fez a outra, 7-7. É a vida ali do Rei de Morão. Aí César Henrique descendo, desce, né, vira cá. Valeu, boi. Ronaldo Lucena, vai o caminho. Em 75, os caras aluguel, as pernas do Lucena. Abre 4-0, vem bater seu final. Aí Ronaldo Lucena. 0. Aí vamos ver a Tatiana Shine. Ela aqui já foi terceira cortada da S da CQMP. Fábio 14-0. É o Marcelson Pinal. Recebe a calma do Rui Contudu. Vai Marcelson Pinal. 0. Ele muda de relato. O Jair Silvago. Ela quer a 60 calma do Rui Contudu. Vai falar para o Rui descendo. Vai Gero. A Gera descendo. Vem Celso Júnior. Aí descendo, Gera. Valeu, boi. Ele muda o Fislan. Alto cruzou. Vai Paulo Melo. Vai Jan. Olhar. Essa dupla trabalha, posição legal, recebe a calda, essa dupla 547, vai descendo. Ei, Majorito, Flávio Maia, aí Paulo Melo, pega, segura, Paulo Melo. Valeu, boi. Desce Majorito, Flávio Maia, recebe a calda, Flávio Maia. Essa dupla 543, vai descendo, vem de Bordão, vem Vanilo Júnior. Vanilo que tem agora, vai Flávio Maia, botando o pé, Ibrahim, Flávio Maia. 0. A dupla calda, cruzou, sai na merda, empate, vai Vanilo, desce Vanilo, vai Vanilo. Vanilo vindo dessa, recebe a calda, vem montando o ok, que é Pinocchi. Aí no cavalo, foguinho, vai Vanilo. Solta. 0. Ela deixa a bola, 72. Luan desce, recebe a calda, depois já faz a volta, vai descendo, vem Melado, vem Danilo. Aí Luan descendo, desce Luan, tranca na mão direita, Luan. Nossa Senhora. 0. Foi. Aí Melado, desce Melado, vai Melado. Recebe a calda, muito bem, da volta, 750 descendo. Vem a vindo, vem Jorge. Aí Melado desceu, né, vindo a casa. 0. Desce Vavindo, Vavindo, Vavindo. Rio desce, acerta a casa do Rio, essa dupla, acerta do Rio, desce Arlindo, Vavindo. É Natal, a capital do Rio Grande do Norte, Vavindo. Esse é Arlindo, Vavindo, Arlindo é 0. 0. Somos que fizeram, alô Felipão. Aí Thiago Mendel descendo, vai Thiago Mendel. Thiago Mendel desce, fez a volta na calça do Rio, desce, chama na canhota, Thiago. 0. Marcelo Marcelo do Rui já faz a volta, vai descendo, assim 21, em Celso Júnior, aí Marconi descendo, e a se chama na direita, Marconi. Zero. O cruzou, chega aberta, vai descendo, esse Celso Júnior na calça do Rui já faz a volta, vai descendo, Celso, aí Celso Júnior, é o Aras Tererê, aí descendo, Celso Júnior. Valeu, boi. 17 do... Zero. Foi eu que acerto.
Já falta do Flamengo sempre trabalha, pode ser pegava na casa do Goiás, recebe a casa do Melo. Desce do Melo, apresentando o Surubim, vai do Melo, vai do Melo, vai do Melo, vai do Melo. Valeu, Boi. Aí, Bobinha vai pra lá, Bobinha, Flávio vai pra lá, vai pra Bobinha. E ele acha a casa do Goiás, a dupla 5x3. Vencendo o Serino, vencendo o Serino. Aí, Bobinha, ele é zero. Zero. A dupla calça, a dupla calça, a dupla calça, a casa do Goiás, a casa do Goiás, vem da volta, vai sendo o Serino. É descendo o Serino na casa do Boi. Aí descendo, botando lá, é difícil, aí é Natal. Aí sai do Serino, é zero. Zero. Deu pra frente, vai dar uma pista. Desce o Zé Henrique na casa do Boi, roda 10. Até Zé Zé. É da 10 na casa do Boi, recebe a casa do Boi, dessa dupla 7 e 7 e meia. Tem Jari, tem Neto, Cassiano. É a fim da A. É Zé Henrique, desce, vai ser Zé Henrique, descendo, desce e leve na cara. Zero. Vem Jari, vem Neto, Cassiano, descendo. É a fim da A, na casa do Boi. Aí já volta a cara descendo, vem Adelso Filho. Aí Adelso Filho, não. Aí Jari descendo pra faixa, Jari. Desce e leve na cara. Bota. Zero. Adelso, Adelso Filho. Ele desce pra mim, 40, desce pra casa do Adelso. E da volta controlou. E na cone. Aí Adelso Filho descendo. Segura, Adelso. Zero. Irando o pé, está começando a casa do Boi, já vai na volta contra o Lutu, Serginho, é pra fazer valer, Marconi está com você, esse Marconi, vai Marconi! Zero. Vem o Maurício Filho, Maurício, Maurício desce com o Lutu, recebe a casa do Boi, controlou, responsabilidade, grande é Maurício, é 62, aí Maurício Filho, controlou, e assim, entrega na mão direita, Maurício, segura, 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 Maurício! Valeu, Boi. Esse é o resultado. Vai concorrendo ao Brasileiro, é uma porta marquejada para Maurício Filho. Aí Maurício, controlou Maurício! Zero. Ouvido na rua, RC Tecido, lá na Serra do Cruzeiro, a Carmanu. Ele desce, controlou tudo certinho. Era assim que ela quer achar Carmanu. Levanta Surubim, levanta Surubim. Vai aí, Hernando do Senna Neto. Hernando do Senna para ser campeão. Hernando do Senna Neto, garoto! Valeu, Boi. Olha o Claudinho Melo. Autorizou, autorizou. Vai Dudu Melo. Recebe a casa do Boi. Controlou. Tudo certinho, tudo certinho. Os olhares se voltaram para a pista do Dudu Melo. Vai Dudu Melo, vai Dudu Melo. Zero.